Pararara. Estamos de volta, amigo internauta. Está vendo o show do esporte, olha aí, Vitor. Pegou, salvou, Miguel. Obteu. Parou o jogo. O árbitro marcou falta do Arthur em cima. Chega chutando, Lua. Do Miguel. Pedro, Arthur, o Pena jogou pra fora. Vamos lá, Brasil. Internauta que tá vendo o show do esporte. Caralho, Gavião fantástico. Toca a bola. Tiro de meta. Vamos lá, Pepe, mata a bola, Pepe. A bola sai. Tá. E o Pepe número 9. Vitor. Falta para o Borussia Dortmund. Será que o Borussia vai conseguir fazer o terceiro gol? Pedro Miguel manda para fora. Ele é perigoso. Vamos lá, Pepe. Olha a jogada. Leva, Pepe, leva. Vamos nessa. Pepe número 9. Professor, não tem vantagem, professor. É shootout, professor. Oito faltas, é shootout. Miguel! Olha o Miguel, entrou! Gol! É do Barça! É dele! É do Miguel! Quinto gol do Barcelona! Vamos lá, o time, cara! Barcelona mais o quinto gol do jogo, Miguel vai lá dentro. Você deu vantagem para outro time, professor. Aqui não tem vantagem. É oito faltas e pênalti, porra. Barcelona mais o quinto gol em cima do Borussia. O Borussia vai ter que correr ainda mais o... Viu aí, né, tempo professor? Vai passando. Tá na tua conta esse gol, hein, professor? Tá na tua conta, hein, professor? Vamos, Lucas! Barcelona 5, 2 para o Borussia. O Borussia vai ter que correr muito aí. Faltam 7 minutos, menos de 7 para o fim do jogo. Vamos ver o que vai acontecer. Pegou mal na bola, a bola sai, tiro de meta. Tá bom, Arthur, vamos lá. Olha aí. Boa, Lucas. O número 6 foi esperto. Jogou pra fora, lateral. Para o Barcelona. Olha a pancada. Vamos ver o que vai acontecer. Olha o Miguel aí, ele fez o quinto gol, foi esperto e guardou na rede do goleiro, Pedro, ele foi lá, brincou e fez, o quinto gol. Olha a jogada, quem é que vai? Pênalti! Parou? Pênalti! O que ele deu aí? Deu falta a favor do Borussia. Deu fora da área. Demarcou. Falta fora da área. Pedro Miguel. Vai fazer a cobrança. O Vitor tá do lado dele.
Não sei o que eles vão fazer. Ou um dos dois chutar direto ou... Não, vai ser o Pedro Migon. Vitor saiu de cena. Vitor saiu da bola. Vai ser o Pedro Migon. 5 para o Barcelona, 2 para o Borussia Dortmund. Pedro Migon em cima do jogador do Barcelona. Olha a pancada! O goleiro salva! Que defesa! Defesaça do goleiro do Barcelona. Teve duas bolas do Borussia aí que... O goleiro do Barcelona fez defesas espetaculares. Duas defesas maravilhosas. Grandes defesas. Essa. As duas iam no gol. Teve uma antes da pausa que ele defendeu bem. E essa agora ele defendeu muito bem. Uma defesa sensacional. Foi lateral. Vai bater pro gol. Luiz! Ele mandou pra fora, tiro de meta. Saiu o Miguel, o número 11. Esse fez o terceiro gol do jogo para o time do Barcelona. Pedro Migon. Olha aí, olha aí, olha aí. Olha, caiu! Mandou seguir! Ele disse que ele deu escanteio. Ele disse que o jogador PP caiu sozinho. Ele disse que o PP caiu sozinho. Alguém no Barcelona jogou pra fora, escanteio. Corner para o Borussia Dortmund. Vamos lá, Lucas. Vai lá, Lucas. Vai. Vai, Lucas. Olha o cruzamento. Quem é que vai? O Miguel corta. Barcelona vence por 5 a 2, olha o Mig. Esse Mig é perigosíssimo. Tomou bem o jogador PP. Ih, parou! O juiz não agrada ninguém. Você acha que o juiz não agrada nenhum lado nem o outro? Ele não agradou nem o lado do Borussia, nem o lado do Barcelona. A arbitragem está sendo questionada aqui. Falta para o Borussia. Olha o PP, mandou direto. Bola fora, tiro de meta. E aí, você está achando que o Barcelona está melhor? Você acha que o Borussia está tendo dificuldade aí no jogo? Barcelona está melhor. Se não fosse o goleiro ali, você acha que o placar podia estar diferente? Sim. O goleiro ali fez duas defesas boas, né? Vamos ver o que vai acontecer agora. Se o Borussia não tivesse saído do início, acho que estaria diferente do placar. Outro chute do 10, hein? Luiz número... Ele não quer saber, ele vai e manda. Escanteio para o time do Barcelona. O goleiro defendeu o goleiro Pedro. Vambora, Ayat! Vamos ver o que vai acontecer. Arthur chutou em cima do jogador do Barcelona, pena. Pepe cortou legal, será que vai? Pela rede do lado de fora. Essa faltou, boa, faltou Pepe, sorte, hein? Chato, Pepe. Faltou sorte pro jogador do Barcelona. Ele pegou, ele chutou assim na fogueira, mandou pela linha de fundo. O Barcelona vence 5 a 2. PP número 9. Lucas marca ele em cima. Olha aí. O time do Borussia tá no nervosismo. O time do Barcelona tá jogando, tá mais tranquilo. O nervosismo toma conta do time amarelo. Luiz. Lateral, arbitragem não agrada ninguém. Não agrada nem do lado amarelo, nem do lado vermelho e azul. Então os dois times reclamam do juiz ao mesmo tempo. Ele também não age da falta, ele vai, ele deixa o jogo seguir. Os jogadores, todo mundo aqui tá reclamando dele. Olha aí, só estamos dizendo o que tá acontecendo. Lá vai Pedro Migon. Mig faz a falta. Agora ele parou, né? O Mig foi no pé do cara. O
próprio Miguel tem que reconhecer. Foi no pé do Pedro Mingon. Pedro Mingon, número 10. O árbitro vai autorizar. Pedro Mingon vai fazer a cobrança. Vai fazer a cobrança o Pedro. Pedro Mingon, juiz autoriza. Direto no gol! A bola sobe e acabou! Fim de jogo! Vitória do Barcelona! 5 para o Barcelona, 2 para o Borussia Dortmund. E aí, vamos lá com o nosso comentarista aqui. O que vocês dois acharam do jogo aí? Você não viu o jogo, e você? Eu já vi um pouco, mas eu acho que o Barcelona estava mais tranquilo, jogou com tranquilidade. Então ele jogou no sacrifício. Então o goleiro do Borussia tava no, então entrou no sacrifício. Não, mas foi um herói. Ele foi um herói, brigou, lutou até o fim. Não, mas o importante é que ele vai merecer um troféu fair play. Falou, campeão, obrigado pelo comentário, hein? Fair play. Troféu fair play pro jogador do Barcelona que merece, do Borussia. Pedro, que entrou no gol, mesmo sem condição de jogo, ele foi lá, jogou no sacrifício e lutou pro time dele vencer o jogo. Não levou sorte hoje, mas no próximo jogo, seja o que Deus quiser, o segundo jogo vai ser dia 30. 5-2 Barcelona. Voltamos daqui a pouco com mais um show de artistas Atlético Mineiro e Santos do Campeonato Dente de Leite. Voltamos depois do break.